Mano, do nada o Pedrinho me liga e tá preso num lugar que, tipo assim, de trabalho, pá, lá pra uma feirinha pra saber, tipo, no que você tem dons. Só que ele não consegue socializar com as pessoas, e daí ele me manda mensagem. E daí eu tenho que salvar ele, eu tenho que ser o herói da noite. Ui, ui. Agora, depois de eu ter ido salvar ele, aconteceu uma coisa bem legal que é nós dois ficou fudido pra caralho. Mas já está tudo resolvido. Tá tudo resolvido ainda, você não tá em casa? Ô, peraí, começa sem ou não, calma aí, pô, calma aí. Deixa eu explicar as coisas. Então, essas ceninhas que vocês acabaram de ver é de ontem, literalmente ontem. Quando eu fui salvar o meu amigo anão e acabei me fudendo. Por quê? Por nada. Porque a sorte olha pra mim do nada e fala: foda-se. Tchau. Isso sempre acontece, sempre. Do nada. Vou gravar um vídeo, o microfone para de funcionar. Lembra meu microfone antigo? Tá ali atrás, tá? É, vocês não conseguem ver, mas tá ali até hoje. Porque toda vez que eu saio da minha cama e olho pra ele, eu penso: nossa, que vontade de enfiar ele no meio do meu. Inclusive, você viu que eu tenho uma fronha de gato ali? Tá três vídeos já, ninguém percebeu quase. Dois gatinhos, um relógio, eu queria escrever em cima: hora de fuder. Mas daí eu fiquei com preguiça. Voltando pro assunto, as coisas sempre, do nada, dão errado. Do nada o azar olha pra mim e fala: oi, amigo, quanto tempo? Hahaha, me chama de papai. Porque do nada o microfone para de funcionar, do nada a câmera fala tchau, do nada meu pai vai embora e não volta nunca mais sem motivo. Na verdade, tem motivo sim, né? O motivo chama eu. E daí, ontem, numa quinta-feira, onde eu estava pleno em casa sem fazer nada, 6h30 da tarde, meu amigo, anão Pedrinho, me liga e fala: por favor, preciso de ajuda. Como sempre, né? Minha primeira reação foi falar: foda-se. Mas daí ele continuou mandando mensagem e eu falei: porra, tão pequenininho, né? Preciso de ajuda. Daí ele falou: Luxo, por favor, me ajuda. Eu tô aqui num negócio na Fevale, que é tipo uma universidade aqui. E daí eu tô aqui num negócio que é pra arrumar emprego e eu não sei o que fazer, eu não consigo conversar com ninguém. Por favor, me ajuda. Porque o Pedrinho, além de anão, é antissocial. E também ninguém vai puxar assunto com ele, porque não enxerga, né? É, né? Não basta só eu humilhar ele publicamente, eu tenho que ir lá e pisar nele, o que também não é muito difícil, afinal. Continuando o assunto, daí eu fui, né, como uma pessoa de bom coração, como um bom cristão. Daí eu fui ajudar ele, falei: beleza, peguei, chamei meu Uber, tudo certinho, tudo tranquilo. Cheguei lá, falei: o que é pra nós fazer? Ele falou: não sei. Legal, começamos bem. Parece a minha primeira vez. Na verdade, não parece nem um pouco com a minha primeira vez, né? Até porque eu tava inconsciente. E quando eu cheguei lá, eu tive que fazer uma coisa que demorou 2 horas pra ele conseguir fazer. Cheguei numa mina e perguntei: oi, o que que eu faço aqui? Daí ela explicou tudo bonitinho, tudo legal. Ela falou: ó, tem essas pessoas aqui que querem contratar e estão dispostos a contratar pessoas com 18 anos sem experiência nenhuma. E daí a gente achou uma mina lá e a gente falou: tá bom, vamos naquela mina que tá sentada ali, vamos ver que emprego ela vai nos oferecer. Relaxa, não vou arrumar emprego, tá bom? Fica tranquila, é pro Pedrinho. Não vou abandonar vocês, tá bom? Prometo, tá bom? Que eu vou ser uma figura paterna digna. Que eu tô falando? Daí eu cheguei lá, ela olhou pra mim e falou: oi? Falei: oi? Ela falou: e aí? Aí é foda, né? Que você tem pra nós? Pareceu uma conversa de droga. Daí a gente sentou, ela falou: ô, nós faz isso. E o Pedrinho olhando pra mim, tipo: você tá decorando as coisas, né? Falei: tô. ela terminou de falar, deu uns papelzinhos pra nós. Deixa eu achar o papelzinho aqui, peraí. Ela deu esses papelzinhos aqui pra nós, ó, pode ficar, vai. Vai que você finalmente arruma um emprego. Enfim, determinou o um negócio, né? Saiu de lá com os papelzinhos. O Pedrinho olhou pra mim e falou: você entendeu? Falei: entendeu o quê? Ele falou: seu filho da puta! Mas enfim, você tem que entrar no link ali e mandar o currículo, basicamente. Daí o Pedrinho olhou pra mim e falou: o que que é currículo? Falei: nossa, mano, isso não é possível, cara. Enfim, daí a gente continuou caminhando um pouco mais. Daí a gente chegou em outra mina lá, daí ela falou outras coisas e pá, que eu também não decorei. Mas essa mina pelo menos me deu uma caneta, né? Então, se você acha que eu perdi alguma coisa, só vantagem. Daí eu falei: ah, tá bom, né? Já tô há 2 horas aqui, tá na hora de ir embora. Daí a gente foi lá na frente da Fevale, foi chamar meu Uber. Daí do nada o Uber falou: haha, estamos com mau funcionamento, volte daqui 5 minutos. Do nada. Do nada. Eu entrei em choque, falei: calma aí, Pedrinho. Pera aí, Pedrinho. Calma aí, não me abandona, não. Ele falou: vou chamar minha mãe pra vir me buscar. Falei: cala sua boca. Eu falei: vou baixar o 99. Eu baixei o 99, criei uma conta no 99 e depositei R$ 10 lá. E daí, do nada, o 99 falou: você tem que confirmar sua conta. Falei: mas sou eu, filha, sou eu, por favor, aceita. Por favor, não faz isso comigo. E daí eu passei meia hora em desespero total sem conseguir resolver meu problema. Pedrinho falou: vou chamar Uber pra você então. Daí a gente foi na parte da faculdade lá que tinha internet pro Pedrinho e tal. E daí a mãe dele mandou mensagem e falou: filho, vem cá no pub, que é um bar, que é perto da faculdade lá. Que a mãe dele tava esperando ele, basicamente, que ela ia passar na Fevale, daí, enfim, levar ele pra casa. Só que a mãe dele não sabia que eu tava lá. E daí, depois de 20 minutos de puro desespero causado por nada, porque do nada o negócio
negócio parou de funcionar. Você entendeu que do nada, o negócio que eu precisava pra voltar pra casa, 10 horas da noite, onde eu estava com meu celular, onde literalmente é minha vida, sim, eu sou adolescente mesmo. Eu tinha certeza que se eu voltasse de lá pra minha casa a pé, eu seria roubado instantaneamente. Daí o Pedrinho falou, vamos lá no bar, que minha mãe tá, dela traz nós de volta. Falei, Pedrinho, sua mãe não sabe nem que eu existo, Pedrinho. Daí ele falou, não, ela vai te dar uma carona, ela é uma pessoa de bom coração. Falei, cala sua boca. Seu pai é anão, você acha que ela tem bom gosto pra alguma coisa? Daí ele falou, ficou com meu pai por pena. Falei, é. É um bom coração mesmo. Daí, conclusão, a gente foi correndo indo pro bar que a mãe do Pedrinho tava, literalmente, correndo, os dois. A gente chegou no bar que era pra mãe dele tá e tava fechado. Mas tinha um outro aberto do lado. E a gente falou, deve ser esse daqui. Daí a gente tentou entrar. Só que o problema é que o Pedrinho tava com boné e máscara. E eu tava com máscara e capuz. Ai, ai. Na verdade, eu tô sempre de capuz, né? O Pedrinho pegou, entrou lá dentro e eu fiquei na frente do bar assim, de mão cruzada olhando, fixo. Daí o Pedrinho, com seus incríveis 1,50m, passou na entrada. E a mulher que tava lá falou, opa, vai querer abrir uma comanda? Daí o Pedrinho, de 1,50m, falou, tô procurando minha mãe. Daí apareceu um guarda pra perguntar o que nós estávamos fazendo ali. A gente falou, não, a mãe dele, pá, era pra estar aqui, não tá, estamos procurando ela. Porque ela falou que ia estar no bar tal. Daí ele falou, não, mas o bar tal não é aqui, o bar tal é ali embaixo. A gente falou, tá bom, vamos lá nesse bar. A gente chegou lá embaixo, tava fechado, como eu tinha dito. E o Pedrinho falou, não, vou voltar pra lá porque eu tenho certeza que minha mãe tá lá. Eu falei, tá bom então. Eu peguei meu celular com 4% de bateria, falei, vamos ver se vai funcionar. Daí eu abri o Uber, o Pedrinho falando, vamos, Aloxinho, vamos, vamos. Falei, já tô indo, Pedrinho, já tô indo. Do nada tinha o Uber do lado, assim, aparecendo. E o Pedrinho falou, vamos subir lá rapidão. Falei, é. Tchau. Ele falou, você não foi o filho da puta desse jeito. Falei, não. Daí o carro estacionou do meu lado. Enfim, conclusão, eu olhei pro Pedrinho e falei, olha, você tem a chance de entrar na porra do carro e depois eu te mandar pra casa. E aí? Daí eu entrei no carro, o Pedrinho entrou em seguida. E daí eu falei pro Uber, você salvou meu dia. Eu vou pedir pro Pedrinho aqui mandar as últimas palavras dele pra esse vídeo aqui. Vamos ver o que ele vai responder. Pedrinho, então, o que, que você tem a falar sobre os últimos acontecimentos que a gente tem vivido junto? Onde todos eles introduzem azar nos nossos orifícios anais. Ah, nós é dois fodidos mesmo, né? Foda. É foda, né?